Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Arasatuba. Olá, boa noite. Eu falo ao vivo do plenário da Câmara Municipal de Aracatuba. Dentro de instantes terá início a audiência pública com o objetivo de receber sugestões da população para o Orçamento Municipal 2013. A audiência atende exigências da Lei de Responsabilidade Fiscal. E foi convocada pela Comissão Técnica Permanente de Finanças e Orçamento, presidida pelo vereador Rivael Papinha e que tem como membros a vereadora Durvalina Garcia e o vereador Olair Bosco. Foram convidados conselhos municipais, entidades representativas de classe, instituições assistenciais, associações de moradores de bairros, diretórios acadêmicos e a comunidade em geral. As sugestões à Lei Orçamentária Anual de 2013 também podem ser encaminhadas ao e-mail sugestões.orcamento.com.br até quinta-feira, 1º de novembro. As propostas ao projeto podem ainda ser feitas diretamente ao Departamento Legislativo da Câmara no endereço Praça 9 de Julho, número 26, Centro. As ideias sugeridas serão analisadas pela Comissão de Finanças e, se consideradas legais, apresentadas ao plenário como emendas durante a discussão do projeto ainda neste ano. Os trabalhos desta noite serão transmitidos ao vivo pela TV Câmara, canal 96 do sistema Net de televisão por cabo e também pela Web TV, a televisão da internet disponível no site oficial da Câmara Municipal de Aracatuba, no endereço eletrônico www.camaraaracatuba.com.br. Agora terá início a audiência pública, e quem dirige os trabalhos é o vereador Rivael Papinha, presidente da Comissão Técnica Permanente de Finanças e Orçamento. Boa noite. Senhoras e senhores, boa noite. Nesta data, em atendimento ao que dispõe a legislação, em especial a Lei Complementar Federal número 101 de 2000, que estabelece normas e finanças públicas voltadas para a responsabilidade na gestão fiscal, mais conhecida como Lei de Responsabilidade Fiscal. A Câmara Municipal de Aracatuba realiza esta audiência pública buscando dar maior transparência na gestão dos recursos financeiros do município. Hoje, o presidente da Câmara Municipal, o vereador Cido Saraiva, os membros da Comissão de Finanças e Orçamento, composta por mim, vereador Rivael Papinha, e pelos vereadores Oler Bosco e pela professora Durvalina Garcia, e todos os senhores vereadores. Pretende finalizar a fase de recebimento das sugestões apresentadas pela população à discussão do orçamento do município de Araçatuba para o exercício de 2013. Todas as sugestões apresentadas nessa fase serão analisadas pela Comissão de Finanças e Orçamento e, se consideradas legais, serão apresentadas em forma de emendas ao plenário desta Casa Legislativa. A proposta orçamentária para o exercício de 2013 é de R$ milhões novecentos e três mil e vinte reais e dois centavos já incluindo nesta, neste montante o departamento de águas Gold de Araçatuba, agora com nova situação jurídica e funcional, e a Fundação Educacional de Araçatuba Feia e descom, FEA, e descontadas as distribuições ao Fundeb, no valor de trinta e quatorze reais e cinco centavos. Lembramos que assim dispõe o artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Da transparência da gestão fiscal. Artigo 48. São instrumentos de transparência da gestão fiscal, aos quais será dada ampla divulgação, inclusive em meios eletrônicos e acessos públicos, os planos, orçamentos e leis de diretrizes orçamentárias, as prestações de contas e os respectivos parecer prévio o relatório resumido da execução orçamentária e o relatório de gestão fiscal e as versões simplificadas desses documentos. Parágrafo único. A transparência será assegurada também mediante incentivo à participação popular e realização de audiências públicas durante os processos de elaboração e discussão dos planos, lei de diretriz orçamentária e orçamentos. A Câmara Municipal de Aracatuba elaborou Comunicado divulgado mediante as publicações da imprensa escrita, convidando a população e as entidades organizadas a participarem do processo de discussão do projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa do município de Araçatuba para o exercício de 2013, abrindo-se um prazo de dez dias para que a participação popular fosse concretizada. Também a presidência desta casa disponibilizou um espaço no site oficial do Poder Legislativo para que a população tivesse oportunidade de enviar por e-mail, correio eletrônico, suas sugestões. Feitas essas considerações, nós informamos ao público presente que está disponíveis na recepção fichas para que, a, para que os interessados possam encaminhar à Comissão de Finanças e Orçamento suas sugestões. Realizadas a Lei Orçamentária Anual. Para o exercício de 2013. Neste momento, passamos a palavra né, à nossa amiga e vereadora, membro dessa comissão, a vereadora Durvalina Garcia. Quero cumprimentar a presidência, o presidente dessa comissão, vereador Papinha, aos servidores aqui da casa, da TV Câmara, os que acompanham, as pessoas que se dirigiram a, essa, a essa, esse plenário para participar dessa, dessa audiência pública e dizer que é de suma importância, como já disse aqui o vereador Papinha, essa audiência, na verdade, é o cumprimento, essa, essa, essa audiência se dá em cumprimento de uma lei né, da, da legislação que é de suma importância, que oportuniza... Aos munícipes, às entidades, às associações de moradores, enfim, a todos que tenham interesse em estar presente nessa audiência para oferecer sugestões a essa comissão, que, ao analisá-las, pode encaminhá-las em forma de emenda. Sem esquecer também que a, cama, a Câmara disponibiliza um site especial para que todos, né? Possam encaminhar de maneira mais tranquila de suas residências né, as sugestões através, através de, de e-mails. E dizer também que é de suma importância a participação da população nessas audiências públicas, porque é assim né, que o Poder Legislativo é, pode aproximar-se mais da sociedade e das entidades aqui representativas. É, e, e desta forma melhorar, complementar e enriquecer a lei orçamentária. Quero agradecer a nossa amiga de comissão, vereadora Duvalina Garcia. É, gostaria agora também de agradecer ao primeiro-tenente Cabral, né, do 20, José B., presente aqui conosco, pessoal do Corpo de Bombeiro. Quero agradecer, muito obrigado pela a presença de vocês. Né, eu quero também agradecer ao Cle, Cleverson, é isso? Também lá que está junto conosco aqui, né? Sargento Cleverson. Quero agradecer a presença de vocês aqui da Corporação Bombeiro e mandar um abraço para o Coronel Kers. É, quero cumprimentar também a Solange Borges Ribeiro, chefe de serviço da assistência social, que se encontra conosco. Né? E também o nosso secretário aqui, Municipal de Segurança, o Dr. Getúlio Dr. Delcir Getúlio. Obrigado pela presença. A assessoria da Câmara também aqui presente junto conosco, funcionários, né, assessores de gabinete. Eu quero agradecer também aqui a, a toda a, a equipe da Câmara, né, o pessoal da TV Câmara, poder jurídico, legislativo, toda a assessoria da Câmara, pela colaboração e apoio para essa audiência que ser realizada, essa audiência pública. Né, é dizer também que nós estamos recebendo através do site, do e-mail, aqui no nosso na Câmara. Nós recebemos do doutor Joel Furlan né, algumas sugestões para que a gente possa fazer um encaminhamento, a comissão vai analisar os encaminhamentos, e também pedimos para que as pessoas também, todo cidadão possa, tem tempo ainda de é, encaminhar, através de qualquer um dos vereadores da casa, na Câmara, pode vir aqui, do Departamento Legislativo, ou pelo posso mandar, mandar pelo e-mail também, né? e-mail Nós estamos recebendo as suas sugestões através de e-mail aqui da nossa casa. É, deixar aberto também, deixa aqui, passamos agora a uma outra fase dessa audiência, quando haverá participação do público e também dos senhores vereadores, das senhoras vereadoras. É importante, para tanto, fazermos o seguinte, os seguintes esclarecimentos. As pessoas que desejarão deixar suas sugestões, poderão fazê-la através de fichas próprias, que estão à disposição na recepção ou fazendo uso dos microfones estrategicamente colocado, colocado diante de todos. Aqueles que desejarem usar a palavra, solicitamos que façam suas inscrições junto à nossa assessoria para que possamos fazer o registro de cada, de cada participante. Cada participante terá o prazo de até dois minutos para o uso da palavra. Lembrando que somente poderá ser discutido o assunto em pauta, ou seja, sobre o orçamento previsto para o orçamento para o para 2013 o orçamento para 2013 então eu gostaria se alguém é, querer usar a palavra é, quiser fazer alguma colocação algum sobre o, o tema que hoje estamos aqui a audiência pública de orçamento está aberto a todos alguma sugestão se alguém queira fazer alguma sugestão também está aberto para que alguém queira fazer Claro que nós gostaríamos muitos, né, como presidente da comissão, e junto com o vereador larry Bosco, que faz parte vice-presidente dessa comissão, e junto com a vereadora Durvana Garcia, e com o empenho do Legislativo desta casa, nossa intenção é gostaria com o presidente da casa também, os demais vereadores, a gente gostaria muito que a participação da população seria muito importante que pudesse participar. Claro que a gente lamenta a falta, é, é, as pessoas não participarem. Então, dizer que, como foi ressaltado no começo da transmissão, é, foi enviado convite para todas as associações, entidades, é, foi é, é, divulgado nos meios de comunicação é, do nosso município. Claro que a gente lamenta muito a falta e a necessidade, a falta e as pessoas não virem participar da audiência pública. Né? É muito importante para o engrandecimento da audiência pública a participação, o intuito é esse, abrir o espaço que a população possa vir participar e trazer as suas sugestões, as suas reivindicações através da emenda para o Poder Legislativo. É, queria também ressaltar e lembrar a ausência do vereador Larry Bosco, por motivos de é, é, agenda de viagem já, que já estava confirmada há um certo tempo não foi permitido estar aqui. Ele pediu que a gente pudesse justificar e é, esclarecer a sua ausência nesta audiência pública que está sendo realizada hoje, aqui no nosso, na nossa Câmara Municipal de Aracatuba. Abrir mais uma vez, se alguém tem algum comentário, alguma sugestão. Está aberto também o microfone, microfone para que alguém possa fazer alguma sugestão. Pessoal do bombeiro, tudo tranquilo? Tudo tranquilo aí? <laughs> Dr. Getúlio, tudo né? Que algum alguém da assessoria também da Câmara, algum assessor tiver alguma sugestão, estamos aí, né? Então, mas eu quero agradecer a presença de vocês aqui, viu? Pra, que nos ajudem. É. É. Então, por, por nós, nós é, estamos realizando, mediante não a, a de repente até a falta de participação da população. E as pessoas que estão presentes também já fizeram suas fichas aqui. É, e nós vamos encaminhar então para o encerramento. Não é isso que não. Como não. Né? E deixa em aberto e continua, deixar bem claro, continua aqui na Câmara. Se alguém procurar, qualquer um dos vereadores ou vereadoras aqui na Câmara ainda tem tempo de procurar e trazer sua sugestão, ou mandar por e-mail, ou também através do site da Câmara também trazer algumas sugestões para, para nós vereadores. Né? Então, não havendo mais ninguém inscrito, nós encerramos a presente audiência pública. Informando que todas as sugestões recebidas por e-mail, né, pessoalmente, ou aqui na Câmara Municipal, ou nesta audiência, serão analisadas pela Comissão de Finanças e Orçamento desta Casa, composta por mim, vereador Rivael Papinha, e pelos vereadores Olair Bosque e a vereadora professora Durvalina Garcia. Quero agradecer a participação dos, da vereadora Durvalina. Eu gostaria muito também dos munícipes que se fizeram presentes nesta audiência pública, dos servidores que contribuíram para a sua realização e daqueles que nos acompanharam pelos meios de comunicação. Então, quero agradecer a todos e que todos tenham uma boa noite.